voltamos com Atletas no Ar. E para interagir com o nosso programa, Fábio Marques? Através do e-mail atletasnoar@boasnovas.tv, a gente está sorteando garrafinha e boné, e você pode mandar para a gente a sua participação para ganhar esses brindes. Também pode mandar para a gente o projeto social que participa você, a sua igreja, através do esporte. E a gente vai dar atenção e a gente com certeza vai fazer alguma coisa para que todas possam ver o seu trabalho. Muito bem. E ainda sobre futebol, sem dúvida nenhuma, o destaque dessa semana é a final da Champions League, que acontece na cidade de Lisboa, em Portugal, no próximo sábado. A final madrilenha entre Real e Atlético. Na sua opinião, Jorge Júnior, quem vence? O Real de Cristiano Ronaldo ou o Atlético sem Diego Costa? Acho que o mais fácil de falar, que a previsão mais simples de fazer, é a vitória do Real Madrid, que é o favorito, porque é uma das grandes equipes do mundo, sempre tem grandes elencos, e esse ano conseguiu novamente chegar à final. Pode ser campeão pela décima vez da Champions League. É o maior campeão da Champions League. E com certeza tem o melhor elenco e é o favorito. Agora, nem sempre favoritismo quer dizer vitória. Mas vai jogar contra o campeão espanhol. Exatamente. Dentro do Campeonato Espanhol, o Real Madrid não conseguiu fazer aquilo que esperava, que era chegar ao título, mesmo tendo o seu grande elenco. Acho que o grande trunfo do Real Madrid para esse final é o Carlo Ancelotti. Você pode dizer, ah, Cristiano Ronaldo, mas acho que durante todos os jogos da Champions, o Carlo Ancelotti, o técnico do Real Madrid, foi fundamental. Ele escala os seus times baseado nos seus adversários. Então, acho que, mais uma vez, o Carlo Ancelotti vai prevenir e vai colocar uma escalação que vai se adequar ao time do Atlético de Madrid. E, assim, ele vai tentar vencer o jogo. Acho que o Cristiano Ronaldo é um grande atleta, o melhor do mundo, e ele vai ser fundamental. Mas acho que a falta do Diego Costa e, principalmente, a estratégia do Carlo Ancelotti vão ser fundamentais. Muito bem. E aqui pelo Brasil, o Campeonato Brasileiro continua esta semana com uma rodada na quarta e na quinta-feira. Os jogos são Flamengo e Bahia, o Coritiba enfrenta o líder do campeonato, o Inter, o Cruzeiro enfrenta o Sport, o Criciúma vai enfrentar o Lanterna, o Chapecoense, Fluminense e São Paulo fazem mais um jogo, Corinthians e Atlético Paranaense. Grêmio enfrenta o Botafogo, Palmeiras o Figueirense, Goiás e Santos e completa a rodada o Vitória e o Atlético Mineiro. Na opinião de vocês, qual será o jogo de destaque dessa semana? Acho que a gente tem alguns jogos interessantes aqui, principalmente Flamengo e Bahia, Corinthians e Atlético Paranaense, Grêmio e Botafogo são os jogos mais interessantes da rodada. Antes da gente falar desses jogos, eu queria dar uma notícia fresquinha para você que está em casa. O Botafogo, que eu estava falando aqui, vendeu o Lodeiro. O Lodeiro foi vendido por um grupo de investidores que vai colocar o Lodeiro no Corinthians. Então o Botafogo perdeu um dos seus grandes jogadores, talvez o melhor do seu elenco, para um clube que vai ser seu rival. Então o Lodeiro se despedindo aí para jogar a Copa do Mundo, na volta vai jogar pelo Corinthians. Outro confronto interessante aqui também de analisar é o Criciúma e Chapecoense. Dois times que estão ali na beira da tabela e vão fazer... Ou seja, debochado. É um clássico da zona de rebaixamento. Estou falando sinceridade. E tem tudo para ser um jogo que pode tirar um deles da zona de rebaixamento. Principalmente porque os outros times que estão ali vão ter jogo. O Flamengo, por exemplo, vai enfrentar o Bahia. O Flamengo, que já perdeu o Hernani machucado e está com um time muito confuso. A troca do Ney Franco entrando no lugar do Jaime não fez muita diferença no time do Flamengo. Então o Flamengo vai enfrentar o Bahia e o Botafogo, que vai enfrentar o Grêmio, podem perder a posição aí e o Chapecoense ou o Criciúma. Criciúma passarem e colocarem um desses dois times na zona do rebaixamento. Coritiba também tem que abrir o olho dele, vai pegar o líder do campeonato, mesmo jogando em casa. O Inter é um time muito forte, quanto o Criciúma provou isso, e pode ganhar também tem, para mim, mesmo jogando fora de casa, é favorito a ganhar do Coritiba. Rapidinho, mais uma coisa antes da gente encerrar esse bloco. O Corinthians, que a gente falou, jogou na Arena, teria sido o único jogo do Corinthians na Arena até a Copa do Mundo. Mas já foi remarcado o jogo Corinthians e Cruzeiro, acho que na nona rodada, para a Arena, porque a FIFA pediu mais um evento teste. Né? Então, mais um evento teste, mais uma chance do torcedor Corinthians lotar. Prova a confiança da FIFA nos nossos estádios. Principalmente esse que vai ser o primeiro a ser usado. E mais uma chance do torcedor corintiano tem um gostinho de cantar vitória em casa, já que... Que não vai ser fácil, porque é o contra o Cruzeiro, mas... É verdade, a inauguração foi um vexame total. Bem, nós tivemos rodada também do Campeonato de Basquete, é isso, Fábio? Pois é, o NBB, o Novo Basquete Brasil, está chegando ao seu final. Ontem foi definido o primeiro finalista do campeonato, que vai ser o Flamengo. Venceu ontem o Mogi na quarta partida, essa foi a terceira que o Flamengo venceu, 3-1 na série. O Flamengo é o primeiro finalista. Outra finalista vai sair hoje do
último jogo. E aí na semana que vem a gente dá uma faladinha sobre a final. Muito bem. Lembrando a você que tem um projeto social e quer compartilhar com os nossos telespectadores, envie para nós informações do seu projeto esportivo. Se possível, também envie uma camiseta para que a gente possa mostrar, como fizemos hoje aqui com o projeto social Futebol Atos, do nosso querido Elmo Guimarães, ali na cidade de Ipatinga, no interior de Minas Gerais. Nós queremos agradecer a sua participação, a participação também através dos nossos canais de comunicação. Lembre-se, o Facebook de Atletas de Cristo é o Atletas de Cristo Oficial e o nosso e-mail é o contato@atletasdecristo.org. Para se comunicar disso, com a televisão... O e-mail atletasnoar@boasnovas.tv. Você está assistindo a gente na TV agora, mas daqui a pouquinho esse programa vai estar também no YouTube, no canal oficial dos Atletas de Cristo, está aparecendo aí no seu vídeo. Tem um evento dos atletas, grava capelania, né? Exatamente. Essa é a sua última chance para você se inscrever no curso internacional de capelania esportiva que acontece na próxima semana aqui mesmo no Rio de Janeiro, ali na região de Copacabana. Se você quer aprender mais como abordar um atleta, um esportista, mesmo aquele que gosta de praticar esporte, faça esse curso. São 3 capelães norte-americanos que estão vindo pela primeira vez ao Brasil para ensinar a nós como evangelizar e discipular os atletas. Esse foi Atletas no Ar. Nós queríamos agradecer a sua participação. Voltamos na próxima semana. Um abraço, Fábio Marques. Obrigado. Um abraço. Nos vemos na semana que vem. Você que estiver na capelania, vamos estar juntos lá. Jorge Júnior. Muito obrigado, Grava. Você que nos assistiu. Não perca os próximos programas. Nós temos feito contato com muitos atletas, muitas entrevistas legais e excelentes de testemunhos impressionantes. Ainda vão vir por aí. Atletas em atividade do futebol, ex-atletas, assim como atletas de luta, do MMA, karatê, atletas de vôlei, diversos atletas de diversas modalidades que são atletas de Cristo, que difundem a palavra de Jesus através do esporte. Muita coisa boa vai vir por aí. É isso aí. Muito obrigado pela sua participação. Esse foi Atletas no Ar. Eu sou Marcos Grava, presidente de Atletas de Cristo. Estaremos juntos na próxima semana, se Deus quiser. Um abraço. Fique com Deus. Chique aqui, amor. Eu preciso. Eu quero mais.